Cause I'm gonna put a fly. Baby, you give me a better. Mais uma VR5700. Consertei um na pandemia. O cara gostou. Aí falou, pô, vou arrumar outra tranqueira dessa pra ele consertar. É de Marquinhos. Vamos lá. Ah, reclamando que o áudio tá ruim. O aparelho tá em teste aqui pra saber se o DSP tá ruim, tá variado. Se o DSP do aparelho tiver velho, tiver cansado já, zoado, não tem muito o que fazer. Não vende mais nada de processador pra esse aparelho. Não tem mais nada não. Aí como ele é meio Zé Frizinho, ele pediu pra eu sacar o transformador pra ele pintar lá na oficina dele. Entendeu? Aparentemente a avaria de áudio não tem nenhuma não. Ainda vou testar as digitais ainda e tal. Digitais tá aqui embaixo. A câmera é ruim, de sensibilidade à luz. É. Ó. Entendeu? Tomou um impacto aqui. Tomou a pancada aqui, mas não chegou a quebrar não, só deu uma entortada. Se desentortar, quebra. O cara teve um outro, acho que é o AVR5600. Na verdade, eu acho que até o AVR5600 é mais bonito que esse aqui. Não dá pra ver a frente dele não, que tá pra lá, ó. Senão eu não consigo analisar aqui. O que me interessa pra mim agora aqui é a traseira, vou nem mexer. O volume teu, sei que tá aqui, ó. Consertei um bloco desse. O som dele em direct é muito bom, cara. Ele pega as papagaias DSP, eu tô vendo se o DSP dele tá zoado. Aparentemente não. E tô pra fazer uma revisão. Deixa eu ver se eu consigo botar minha lupa de cabeça. Minha lupa não, minha lanterna. Cheguei, mané. Aqui eu tenho um ventilador. Lá na outra porra, tá lá, tem outro. Aqui parece que tá quebrado. Tá vendo? Isso aqui não tá reto com isso aqui não. Isso aqui tá todo mundo já entortada já, ó. Então toma, Marquinhos. Segura aí, ó. Mano, tá meio entortado isso aqui. Esses tipos de conexão aqui, se tiver torto, se tiver alguma coisa entupida, mal encaixada, você perde sincronismo. É foda. É. Um aparelho, belo aparelho. Esse é o Monster Receiver da Denon, um AVR5700. Belo de um aparelho. Espetacular que esse aparelho tem. O 5600 também é muito bom também. Entendeu? Esse aqui a gente tem uma túnel de vento, dissipador com túnel de vento. E tem outra ventoinha aqui.
as fontes aqui pra baixo. Me falta nesse aparelho é fonte, muita fonte. Não tem, tinha fonte chaveada. Aqui embaixo tem uma fonte com transformador para alimentar o processador, não vem stand-by. A gente tem uma placa aqui, ó. Porrada de conversor. E eu tenho mais lá embaixo, eu tenho outro acesso a mais processadores DSP também. Então não falta nesse aparelho aqui é DSP. Mas é um DSP que tem uma durabilidade muito grande. Tanto que ele aparentemente não tem nada de problema aqui. De DSP. Capacitores de altíssima qualidade. Né? Tudo que tinha de melhor da época foi colocado nesse aparelho. Você não pega capacitor nenhum aí ruim aí. Vou botar no capacímetro aí, no capacheck, não dá nada. O outro que eu fiz revisão, medi um monte de capacitor, não achei nenhum dele. Ruim dessa marca aqui, ó. Nada, graças a Deus, não tem nada torrado. Uns bitelos ali na fonte. E o toroide, ele quer que eu tire o toroide daqui pra ele pintar. Porque tá com essa ferrugem aqui. Ah, meu Deus do céu, ah, o bicho querendo arrumar confusão. O troço tá funcionando. Vou ter que soltar uma pregada de fio daqui pra poder dar pra ele poder pintar. Ah, que interessante. Tipo assim, ah, ele não tá fazendo porra nenhuma. Vou dar isso aqui pra ele se ferrar lá. Vou ver se eu consigo. Vou desligar aqui. Vamos ver se eu consigo mostrar a frente dele. Ó, vou soltar os fios aqui. Eu não gosto de gravar direto, eu vou gravar direto. Então, você me perdoa aí, viu? Vou botar a câmera aqui, ó. Virar ele, que esse aparelho pesa mais de 20 quilos. Ele pesa muito, cara. Não pesa pouco, não. Ele pesa pra caramba. Esquenta com horror. Esquenta muito. Entendeu? Aí comprou isso aqui, arrematou de alguém aí, né? Foi um garimpo que ele fez aí. Vou ligar de volta, tá ligado isso aqui de volta aqui. Cachorro aí. Vou aumentar um pouquinho o fio da caixa. Tô ligando uma outra caixa que eu tenho aqui. Liguei, lógico, primeiramente na lâmpada séria para saber se tinha alguma avaria, algum problema. Não deu nada não. Depois eu vou testar digital para ver como é que tá. Deixa eu ligar o cabo aqui. Deixa eu ver. O LDVD. Saída. Aí.
controle de base aqui, ó. Eu tô pra direct, tá vendo? Em direct. Ele veio sem esse botão aqui. Aí, sim, um canais estéreo. Direct. Vai, ele tem simulador, DSP Simulator. Ele tá simulando, por isso que ele não mostra aqui que ele tá usando o DSP não, tá vendo? Ó. Aí tem, eu vou apertando, ó. Jazz Club. O DSP dele é lindo, cara, o som do DSP dele. Tem outro negócio. É. Dolby Surround. Prologic. Aparentemente o DSP não tá zoado não, cara. Ele tá funcionando de boa. Vou ficar ligado em mais uma meia hora aí. Ele tá sem o knob. O cara perdeu. O cara falou que você apareceu. Ele tá jogado. Ele tem umas marcas aqui, ó, tá vendo? De arranhado aqui também, ó. Imagina a condição que ele não encontrou esse aparelho, porque ele limpou, ele, porra, limpou, deu um trato no aparelho. É um monster receive da Neno. Tô tá ventoinha aqui. Essa parte lá de cá tem mais saídas ali e também tem fonte também. Tem uma placa enorme de fonte de alimentação. A fonte de alimentação dele é uma fonte discreta, tá? Não tem muito segredo. As fontes de alimentação para alimentar essas placas todas é aquelas fontes com correção de erro, feita com transistor mesmo, não tem. Tem alguns reguladores ali embaixo, né? Normal, 79, 78 e uns transistores maiores para poder fazer um aumento de corrente, porque parte de processamento digital pega muita corrente, né? Na época não tinha conversor DC-DC para fazer essas coisas, né? Mas aí era feito tudo com um transistor mesmo discreto. Funciona bem também, muito bem até hoje. Agora é um aparelho que esquenta muito, cara. Nossa! Jesus misericórdia, isso frito. Agora eu vou ter que ver como é que eu vou tirar isso daqui. Acho que o único que é soldado aqui é o fio da parte de potência. Embaixo, ó. Tem solda ali, ó. Tá vendo?
Vou soltar esse transformador aqui. E tem mais o... Tem mais uns fios pra lá também. Tem que soltar. Dá um trabalho pra soltar isso aqui, cara. Vou ver se eu faço isso logo hoje. Eu já dou logo na mão dele. Aí, tá livre disso. Aí aguardar ele voltar com o transformador, mas... Aí o pessoal fica me perguntando, tipo assim, sobre precificação, né? De pô, quanto que cobra, né? Aqui a gente tá fazendo um teste, né? O aparelho não, aparentemente agora, até agora não apresentou defeito. No teste você cobra? Cobra. Se não apresentar defeito, ele cobra, porque eu tenho que pagar a luz. Um cara desse na tomada aqui é um consumo violento, né? A gente cobra aí uma avaliação do equipamento, né? Ah, quanto você cobra? Dependendo, depende do equipamento. Então, pode não apresentar defeito, assim, né? O pessoal fica perguntando sobre precificação, depende do equipamento. É difícil você avaliar, assim, né? Eu vou calculo mais ou menos aqui, ó. Vamos supor, não apresentou defeito, né? Ó, entrego pra ele, Marquinhos, não tem defeito, mas eu olhei e tal. É R$150, né? Vamos colocar nesse valor aí, né? Que eu acho que é justo, né? Tipo assim, ele quer que eu tire o transformador daqui, né? Aí quer ter que tirar esse transformador daqui, soltar os fios aqui. Aí é mais um valor, né? Pra você tirar o transformador. Eu vou ver quanto tempo eu vou gastar aqui, né? Mas aí depende de aparelho, cara. Depende de aparelho pra aparelho. Tem gente que pergunta, pô, quanto é que você cobra pra fazer tal? Quanto é que você cobra pra fazer isso, aquilo? Entendeu? Tem cliente que pergunta valor, entendeu? Às vezes eu faço um pré-atendimento com o pessoal no WhatsApp. O cara que às vezes quer saber uma noção de preço, né? É, normalmente quando o cara tá afim de saber valor, ele não tá afim de consertar o equipamento. Ele quer saber valor pra ele ver quanto que ele... Se vai valer a pena realmente ele torrar dinheiro naquele aparelho ou não. Ele não tá afim de saber valor. Não tá afim de consertar o equipamento. Entendeu? Quer dizer, ele não tá afim de consertar o aparelho. Quer saber, o cara que é preço, ele não tá afim de consertar o aparelho. Entendeu? O Marquinhos trouxe a porra na mão aqui, chegou aqui na porta aqui de casa, me entregou, ó, toma, dá uma olhada aí e vê o que que é. Eu falei, tá bom. Então, quer dizer, o cara saiu de Itaboraí. Trouxe esse monstro até minha casa. Não perguntou quanto é. Então o cara tá afim de executar o aparelho. Independente do que seja, ele tá afim de botar o aparelho funcionando. Entendeu? Agora tem cliente que, ah, não, quero saber quanto é que é, mais ou menos. Tá? Pô, esse cara não quer consertar o aparelho. Ele quer te alugar. Entendeu? Então quer dizer, a gente cobra pra tirar. Né? Você vai usar a estação, o ferro de soldar pra tirar isso daqui. Você vai ter que marcar os fios, a posição, tirar foto, arquivar a foto de como o aparelho estava montado, entendeu? Para poder você depois montar tudo de volta como estava. Então isso dá trabalho, né? Tem gente que fica aí, porra, não, caraca, tá muito caro, que não sei o que. Pô, beleza. Tem gente que faz mais barato. Então, ó, lógico que tem gente que faz mais barato. Tem coisa aqui que dá para fazer barato. Tem coisa, tem serviço aqui que fica em R$180. Tem serviço aqui que, porra, custa 1.000. Tem serviço aqui que custa 1.200. Tem serviço aqui que custa por mais de 1.200, entendeu? Vai depender do equipamento, né? Aí você vai perguntar quanto que fica um serviço desse aqui. Um saída de áudio desse aqui, na época ele pagou aqui, ele pagou R$1.200. Eu consertei a parte de potência do aparelho. É só pra você ter noção, entendeu? Tive que desmontar tudo, comprou peça e tal. Na época que ele teve aqui, consertei na pandemia. Ele pagou, na época, pagou R$1.200. Será que você quer saber valor? Na época ele pagou R$1.200. Tem gente que cobra mais caro do que eu ainda pra fazer isso aqui. Entendeu? Vai depender do custo de loja, se o cara tem loja, se não tem. Entendeu? Equipamento. Essa porra toda aqui, ó. Isso aqui custa caro, ó lá. Osciloscópio custa caro. Você produzir uma fonte de alimentação pra teste custa caro.
entendeu? Então, o equipamento de eletrônica não é barato, não. Isso tudo custa caro, dinheiro. Então, o pessoal fica perguntando, ah, quanto é que custa? Tem um tempo, tipo assim, você pega um aparelho desse aqui, por exemplo, com intermitência. Ah, ele às vezes troca de função sozinho. Tem dias que ele liga, tem dias que não liga. Imagina, você fica uma semana inteira grudado num aparelho desse aqui, cheio de placa. Olha a quantidade de placa que esse aparelho tem. Você tem que descobrir o que está ocasionando o problema. Entendeu? Às vezes você tem que pegar um aparelho desse daqui, você descobriu o problema, não dá para você trabalhar com ele. O que você tem que fazer? Você tem que desmontar a ferragem toda do aparelho, soltar painel, trabalhar com a placa na bancada. Né? E tomar o maior cuidado para não encostar a placa numa lata, tu não matar um processador, tu não queimar uma placa do cara, porque você não vai achar nunca mais um aparelho desse daqui. Entendeu? Se você achar, o cara vai querer mais de R$800 num aparelho desse daqui, de repente sucata. Entendeu? Aí tu já tá se arrebentando já. Então, porra. O pessoal às vezes vê vídeo na minha na internet aí, vê vídeo dos colegas aí. Porra, não, isso é molezinha. Vai, meu amigo, toma. Trabalha dentro da assistência técnica mesmo, motorizada, pra tu ver a merda que é. E as coisas na assistência técnica não autorizada, acho que tem que ser muito mais rápida. Entendeu? Do que eu faço aqui, meu irmão. Aqui. O bagulho aqui é lento aqui, entendeu? Porque eu tenho que dividir meu tempo entre família, entre trabalho, né? Empresa. Né? Então senta o rabo e conserta um desse daqui. Você fica com o rabo amassado, meu amigo. Por que que eu fiz minha bancada a 90 centímetros do chão? Pra poder ficar em pé, porque às vezes cansa tu ficar sentado, prende circulação, tua saúde vai pro vinagre. Entendeu? É mole não. Então tá aí. Se você tem sua dúvida de quanto custa a manutenção dele num bloco desse aqui, e eu consertei um canal, tá? Era um canal dele que tava queimado, o aparelho tava o canal tava em curto. Eu tive que soltar esse bloco, tem vídeo dele na internet. Soltei o bloco, testei na bancada, entendeu? Esse aparelho não consertei aqui, eu consertei na sala. Né? Então eu consertei esse aparelho na sala. Aí o aparelho ficou lá na sala, eu trouxe o bloco, eu fiz um reparo aqui. Testei aqui e depois eu montei de volta no aparelho, que eu não sou maluco de pegar um bloco desse daqui. Ah, agora eu vou ver. Ah, agora eu vou botar lá pra ver se funciona. Não, você é maluco você montar um negócio desse pra ver se funciona. Entendeu? Você tem que testar todos os componentes. Aí você tem que botar uma fonte de alimentação aqui. Peguei, acho que foi até o Hulk, que eu testei com o Hulk, que a alimentação era próxima do aparelho. O transformador que a gente tem aqui, que a gente apelidou ele de Hulk. Aí eu botei ele aqui, liguei aqui, testei a saída, vi se o bias estava normal, casadinho, certinho, funcionando. Testei no osciloscópio, 1 kHz, pra ver se não estava oscilando o amplificador. E aí sim, depois eu montei no aparelho e entreguei o dono. Então, ó, tá funcionando. Aí se você acha que é molezinha, não, porque isso é fácil, isso é barato pra fazer. Tem coisas aqui que eu faço avaliação que eu cobro. É, pra fazer avaliação a gente cobra agora. Pra fazer avaliação, já cobro, tô cobrando um tempo já. Entendeu? Ah, mas não aconteceu, não tem defeito. Você não apresentou defeito. Vai pagar a avaliação. Entendeu? Porque o aparelho ficou ligado, ficou em teste. Entendeu? Ah, mas ele apresentou defeito. Se for apresentou defeito na casa do cliente depois, por algum motivo de intermitência, a gente já faz uma. A gente não cobra a segunda vez, a gente vê o que, que é. Entendeu? Eu trabalho dessa forma. Mas, porra, meu irmão, isso aqui dá trabalho demais. Tá maluco? Aí, quantidade de placa, tu descobriu o problema que tem aqui. Entendeu? Pra mim, que eu já tô cascorado disso daqui, não, pra mim não é tão difícil. Mas, de repente, uma pessoa que tá começando hoje, o cara olha pra essa porra aqui, o cara nem pega. O cara quer fazer o quê? Fazer barra de LED, lógico. Fazer barra de LED de televisão é muito melhor do que você consertar uma porra dessa aqui, ó. Você não tem que catar defeitinho, ah, resistor em full, com alterado, diodo com encurto, transistor com HFE alterado. Entendeu? É. Não quer não. Ninguém quer mais, cara, pegar essas porra. Ah, não quer. Então tá aí. É, Marquinhos. É uma música maneira aqui, no copyright, cadê? Nossa, que é chato. Isso é bem chato.
Ainda vai ter gente que vai dizer, porra, você é careiro pra caralho. Porra, você é muito careiro. Porra, eu cobraria nisso aqui R$300. É, então cobra, filha da puta. Aí tem uns caras aí dizendo, ninguém, porque fulano cobra mais barato. Fulano não cobra mais barato. Isso aqui não pode não, diz o autoral. Carlinho. Cadê Carlinho? Falta 3 minutos pra acabar o cartão. É, hoje tá até o talo. É, até agora não encontrei nada. E tu pega um cabo flat desse aqui de 22 anos de idade aqui. Tu, porra, tu solta esse cabo aqui torto, meu irmão. Começa a desfiar o cabo, meu irmão. Se você viu o vídeo até aqui, você bota aí hashtag aí, fulano faz mais barato. Escreve aí, hashtag fulano faz mais barato. Escreve aí no comentário, fulano faz mais barato. Quem que é fulano? Quem que é cicrano? Fulano foi mais barato! Fulano foi mais barato! Quem que é fulano? Quem que é cicrano? Quem que é fulano? Quem que é cicrano? Quem... Minha esposa cantando. Quem que é fulano? E quem que é cicrano? É Beltrano. É Beltrano? Esse crânio, aqui é esse crânio. Olha, que lindo esse enrolado do filtro Bucherro. Quem que é fulano? Quem que é cicrano? É, essa parada, meu irmão, coisa linda, olha. Eita. Aqui entregar pro homem pra ele pintar. É, ventoinha. Ventoinha na IDEC. Aqui não tem informação nenhuma. Embaixo do conector aqui. Aqui é um sinal de áudio daqui, dessa placa aqui.